Vamos para uma pergunta que tem o seu amigo Wesley, que ele fez uma pergunta para gente. Vamos passar ela aqui no live. Fala aí, galera, tudo bem? Prazer enorme participar do show do Resenha do Flavim. E queria mandar um recadinho pro Esteban, hein? A Esteban, eu sei que nós temos muitas histórias juntos, mas tem uma que marcou bastante, cara, que você vai ter que contar isso aí pra galera. Lembra quando a gente participou do show da Xuxa? Xuxa só para baixinhos? E a gente dançando lá no palco a Xuxa vestido de Paquito, cara. Transmissão ao vivo. Uma loucura, cara. Conta pra galera como a gente foi parar nessa. Eu tenho certeza que essa história vai ser incrível. Vocês não vão esquecer também. Um abraço, Esteban, abraço, Flavinho, tamo junto. Sr. Wesley, ele mandou um abraço para você. Ele tá aqui no chat, então Legal. manda um abraço aí para ele. Forte abraço, Wesley. Ele pediu para você contar sobre quando você foi Paquito junto com ele no show da Xuxa, no Só para Baixinhos. Como que vocês chegaram lá? O que que vocês foram fazer lá? Cara, essa é uma história daquelas histórias que é para contar para os netos, cara. Aquela coisa que fica na sua cabeça que não parece mentira, cara, mas aconteceu, cara. O que acontece? Em 2000 e... 2012. Vou contar. Bom, em 2012, 2013, eu trabalhava na Scania aí de São Bernardo, onde faz caminhão, sabe? E eles fizeram uma festa de final de ano e deram um convite para todos os funcionários e família e assistir o show da Xuxa lá no ginásio do Ibirapuera. E aí que acontece? Eu levei o Wesley, né? Falei, vamos lá assistir o show da Xuxa. Vai ter, sei lá, vai ter. Tinha outros cantantes também, outros artistas, e a gente foi lá, chamei ele. Tinha no dia era o Restart também, ia tocar. Foi, tinha Restart. O Restart estava em alta naquela época lá, cara. Tava. Mas enfim. E a gente chegou lá para ver o show, né? E era mais voltado para criança, cara. A Xuxa, né? Tinha lá a gente entrou lá no Maracanãzinho, né? Com ingresso, tudo. E era um show mais voltado para criança, cara. Criancinha de 5, 6, 7 anos. E adulto mesmo. Não Eu tinha ficava lá muito, não. 10 minutos, já não queria ir embora, entendeu? E Entendi. a gente ficou lá 10, 15 minutos, não aguentou e saiu pro lado de fora do ginásio. E ficou lá sentado, lá dando um tempo, entendeu? E nessa hora aí a gente viu que tinha umas entradas ali, né? Tipo, para os bastidores. E a gente falou: meu, tem os outros artistas, tem o Restart, tem. Vamos ver se a gente encontra alguém para trocar uma ideia com esses caras, né? Para não perder a vinda até aqui, né? Cara, a gente foi entrando, não sei como, não me lembro direito, só sei que a gente foi entrando. Nisso, a gente viu um monte de dançarino, cara, vestido, que ia entrar pro show da Xuxa, cara. Um monte, assim, tinha uns 50 dançarinos profissionais. E nisso, a gente viu uma salinha que tinha uns caras que estavam entrando, a gente entrou nessa sala e era onde estava o figurino dos caras, entendeu? Cara, na hora foi assim, coisa de segundo. Na hora eu olhei pro Wesley e falei, cara, vamos botar essa roupa aqui, vamos? Ele falou, demorou, vamos aí. Cara, a gente começou a colocar a roupa, tudo errado, tudo por cima. Tipo, a gente tava vestido com calça jeans, com blusa. A gente começou a colocar a roupa por cima, porque a gente não ia tirar a roupa e deixar lá, entendeu? Depois não ia achar. Aí nisso entrou duas pessoas, um homem e uma mulher, que era tipo figurinista, eles faziam maquiagem, ajudavam. Falou, o que vocês estão fazendo aqui? Vocês estão fazendo o que aqui? A gente falou, não, a gente está atrasado, a gente chegou atrasado, a gente é dançarino. Aí a mulher falou assim, meu, vocês estão atrasados, já vai entrar agora. E eles começaram a ajudar a gente, a vestir a gente, entendeu? E era Entendi. tipo de soldado, colocava um negócio de soldado e uma roupa de soldado e pintava a cara de branco. A gente foi sem pintar a cara mesmo, só com o gorro, né, e vestido de soldado. E eles, vamos, vamos. E eles levaram a gente até onde estavam os dançarinos. E eles já estavam prontos, só esperando o sinal para eles entrar no show, entendeu? Entendi. Cara, foi tudo muito rápido. Foi tudo assim, coisa de 10 minutos, menos de 10 minutos. Nisso, Não, a gente aí. estava lá, escuro.
um monte de dançarino com a cara tudo pintada, e só eu e o Wesley com a cara que tava assim, a cara normal, entendeu? Mas como já tava na hora de entrar... Te mandaram pra frente. Vamos pra frente. Só sei que na hora, sabe quando tem aqueles filmes que começam a ficar em câmera lenta, vai acontecer um acidente, ou vai acontecer alguma coisa espetacular, e começa a ficar em câmera lenta? Sim, sim. Cara, essa é a sensação que eu tenho. Começou a ficar em câmera lenta... Você subindo no palco e isso rolando na tua cabeça. É, a gente não. A gente tava fechado pra entrar dentro do... No ginásio. Uhum. Só que a gente não conseguia ver, que tinha uma cortina. A gente não conseguia ver. Só sei que daqui a pouco veio um cara lá de dentro, assim, abriu a cortina um pouco, né? Deu pra ver que tinha lá luzes. O cara entrou e fez assim, ó. Foi nessa hora que eu falo que ficou em câmera lenta. O cara fez assim, ó. 3, 2... Na hora que ele fez uma, a cortina abriu e lá dentro, no meio do ginásio, era como se fosse um bolo e a Xuxa tava lá no meio do bolo e os dançarinos ficavam em volta dançando, entendeu? Uhum. Na hora que ele fez 3, 2, 1, todos os dançarinos, a gente tava bem no meio, os caras, vai. Cara, a gente foi entrando assim, na hora que eu entrei, eu olhava para todos os lados assim, ó, tava o ginásio cheio de gente, cara, gritando. E a música tocando forte. E os caras fazendo assim, dançando, fazendo umas coreografias, cara. E aí eu fiquei na hora, você fica meio louco, né? Comecei a dançar também. Qualquer cara, coisa. 50 pessoas, cara. E eu olhava, cadê o Wesley? Cadê o Wesley? O Wesley lá também, mano. Cara, foi loucura. Não, mas vocês começaram a dançar qualquer coisa e tal. Qualquer coisa. E um aí... cara... Tinha os caras que era tipo o supervisor da dança, entendeu? E eles viam que a gente tava sem a cara pintada e a gente não tava seguindo a coreografia. Eles percebiam. Só que na hora, eles não dão, tipo, é muito rápido. Então eles não iam tirar a gente, fazer um escândalo, assim, ó. É. Deixa, entendeu? É, não, tá na merda, continua. Não, continua. Mas... É. Não, mas aí, continua essa hora aí? Pode continuar. Cara, a estrutura é assim, pra quem tá vendo a gente aí na internet, era assim... Não, eu vou mostrar o vídeo. Mostra aí o vídeo, cara. Vou mostrar. Você tinha que ficar dando volta no bolo, né? E a Xuxa tava lá no meio do bolo cantando. Cara, um bolo assim, a grande, deveria ter, sei lá, uns 20 metros por uns 10 metros de altura, mais ou menos. Como se fosse um bolo de casamento. Aqui, ó, vou mostrar. Ficava dando. Oi, Estevinha. Vou mostrar aqui. Mostra aí que eu vou dar uma ideia do que eu tô falando. Eu vou deixar. Ó lá. Ó lá. Estão passando com um pano branco. Uma bandeira, não é? É, bandeira. O estádio todo cheio. Era assim: entrava com a música, com a bandeira. Depois saía e vi uma galera que entregava umas bolas pra você. Ó. Entregaram tipo umas bolas do Kiko. E depois entrava de novo e tinha que jogar a bola pro público, cara. Entendeu? A gente entrou e saiu umas 3 vezes, eu acho, assim, com a bola, com uns negócios, uns guarda-chuva, cara. Um estádio lotado, estádio lotadaço. Lotado, porque era família. Eu já fui. Mano, eu. É que... 15 mil pessoas, cara. Nessa época, ó, Isa Condra não tá ditando que tem vídeo. Meu. É, nessa época, eu peguei uns vídeos da Xuxa, né, tentando achar vocês. Meu, a Xuxa lotava qualquer coisa. Tipo, a Xuxa, se entrasse no... Mano, era ridículo o quanto que ela era... Ó, ela era grande. Sim. Cara, lotava. E vocês... Com esse vídeo aqui, você consegue se identificar ou não? Não consigo, porque eu não sei se é... Se é do lado... lado, não consigo ver qual é o lado que eu tô, entendeu? Mas eu não entendo. Consigo me identificar. E na hora, cara, a gente não tava... Não, é uma situação de êxtase, né? Uma situação de êxtase, cara, você fica em êxtase, cara, você não acha, você fica louco na hora, você fica meio maluco, né? Você, olha, uhum. 10 minutos atrás, eu tava lá fora, sentado, dando um tempo pra ir embora pra casa. 10 minutos depois, eu sou o dançarino da Xuxa aqui, cara. Com o Paquito. Mano, mas entrar é uma coisa, certo?
Você entrou, entrou na cagada e entrou. E passa aí. Porque duas pessoas tiveram que ficar de fora. Duas pessoas que ensaiaram. E você tá lá e entrou do nada, entendeu? Os caras imaginam que você chegou atrasado e falou, vou entrar assim mesmo, entendeu? Aconteceu algum problema. Uhum. Tanto que tem um dançarino que é da Globo, que eu, ele era o cara que tava, que era o responsável pelo, por todos os dançarinos, em treinar, entendeu? Eles treinaram. Uhum. Fazer tudo. O figurinista, Wesley, né? Seria o... É, é um cara famoso da Globo. Se colocar, eu esqueci o nome dele. O Wesley, lembra? O Wesley foi lá falar com ele, agradecer ele, falar obrigado pela oportunidade. Que filha da mãe, velho. Ainda não se deu por vencido ainda. Assim, é, e o cara falou assim, ele preocupado, cara, a gente boa, ele falou, pagaram certinho, tá tudo... É, pagaram você, já tá tudo certo o pagamento. Ele começou a estar preocupado de pagar pra mim. Cara, pra encurtar a história, a gente tirou a camisa, foi no mesmo, naquele mesmo quarto que a gente tava lá, tirou a roupa, jogou lá do jeito que tava e saiu fora, cara, saiu fora louco, né? Wesley tá falando o nome dele aqui, é Fly? Fly. Obrigado, Wesley, obrigado. Fly, esse é o nome desse dançarino aí, que ele faz um trabalho pra Globo. E também uhum. fazia aí as coreografias pra Xuxa. Ele tava lá, entendeu? Que ele tava lá aí, coordenando. Você jogou os negócios fora e saiu como se não fosse ninguém. É, deixou lá, tirou fora, com o coração na boca, batendo o coração na mil. A gente saiu e saiu dando, como se fosse ninguém. Saiu pra rua, normal. Mano, essas situações são muito boas, velho. Você já viu um imposter? Foi imposta do pânico. Foi tipo isso. Foi. A gente foi meio. Foi assim, sem querer, né? Acabou acontecendo sem querer, não foi premeditado. Mas foi uhum. uma pegada tipo impostor, cara. Uma pegada impostor. Tava me.